existem pessoas que conseguem ver um pouquinho mais do que a gente deve respeitar, tudo bem, mas hein? Tem gente que consegue ver de uma forma mais clara, puxa, que bom, isso vai me ajudar, ok. Tem pessoas que não conseguem, essas pessoas que não conseguem ver, só enrolam, tenha calma, é assim mesmo, as pessoas estão amadurecendo, assim nós estamos vibrando em uma frequência de paz e harmonia, que se expande influenciando positivamente a todos ao nosso redor. E aquela pessoa, você fala assim, aquela pessoa é tão boa. Mas você viu? Vi, mas é assim mesmo, né? Tem dia que a gente está chateado, né? Tem dia que a gente está mal-humorado, é. Tem dia que a gente está... Hoje eu vim de moto, com esse frio, porque me falaram que estava greve do metrô e o trânsito ia estar insuportável. Então eu falei assim, bom, sabe de uma coisa, eu vou de moto. Mas eu sou o tiozinho da moto, não sou aquele motoqueiro, eu sou motociclista, então eu vou devagarzinho. Né? E aí passou o cidadão, anda logo, pô, vai no corredor, você não vai. Eu falei, não, eu tenho medo. Ah, então larga a moto. Eu falei, não, eu vou na minha toada. Quer dizer, a pessoa mandou ir no corredor e eu falei, não, eu tenho medo, então larga a moto. Quer dizer, ele ainda quer mandar eu largar a moto, quer entrar na minha vida. Aí eu dei risada, né? Eu dei risada, eu falei, olha como as pessoas são loucas. Né? Tem gente que chega para você, sabe o que você tem que fazer? Se você der ouvido, ah, o quê? Você tem que largar ele. Você é boba ficar com ele. É, eu já vi muito caso que a amiga falou, larga dele, você é boba. E adivinha com quem depois ele ficou? Com a amiga. Quer dizer, que negócio é esse? Não, sabe o que eu acho? Eu acho que você é muito mole. Ah, é? A teoria do achômetro? Quem acha não tem certeza. Ué. Olha, se você me permite, eu falo, não permito. Vai falar da minha vida? Não. Você está vendo alguma coisa? Não, mas eu acho, sabe? Isso já aconteceu comigo e eu tomei... É interessante que foi faz uns... Ah, não, foi ano passado, em novembro. Eu fui bater uma pessoa, ela veio lá de Sorocaba e disse assim, Sinuê, a minha amiga do condomínio, ela falou que estava com muito problema e tomou cáscara sagrada. Olha só. E aí eu falei que eu estava com enxaqueca, ela falou, toma cáscara sagrada. E eu tomei cáscara sagrada. Você sabe o que é para cáscara sagrada? É para desandar o intestino. Então o que aconteceu com essa mulher? Com o raio da cáscara sagrada? Ela não parava sentada porque escorregava. Ela com o intestino solto, tomando cáscara sagrada. Aí ela me ligou. Senão eu estou com problema espiritual. Espiritual? É. Qualquer coisa eu não paro. Inclusive estou falando com você, estou aqui dando uma de rainha no trono. Eu falei, mas que problema espiritual? Só pode ser problema espiritual, senhor. Eu falei, nossa, problema espiritual, pera um pouco. Fala um pouco comigo, vai falando aí. Eu falei, não é. Você não tem nenhum problema espiritual. Não tem. Não, senhor. Eu falei, não, Sônia. Bom, ninguém sabe o que é. Não, Sônia. Você não tem nenhum problema espiritual, Sônia. Não tem. Não, mas eu, Sinuê, eu tô faz dois dias que eu tô assim, eu tô amarela, branca, desculpa, não tô te fazendo vídeo chamado, mas não dá, porque o negócio tá feio aqui. Eu tuço, eu sujo a calça. Eu espirro, eu sujo a calça. Eu tô sujando por cima e por baixo, então não sei. Meu marido falou, fala com aquele macumbeiro do Sinuê, fala, deve ser alguma coisa. Deve ser algum encosto. Eu falei que nem encosto, é o chá que você tá tomando. Cáscara sagrada é para soltar o intestino. Aí eu escutei ela falar, Benê, joga a jarra fora. Você percebe, minha gente? Então, de repente você está tomando uma coisa que você acha que serviu para uma pessoa, mas quem disse que serve para você? A gente é meio xarope, né? As pessoas se medicam assim, eu tomei um remédio. Ah, é? Como chama? Esse remédio é só que você não pode tomar esse remédio. A Ana Lúcia que me fala que ela ela tem
não sei o que, até um nome aí. Não pode tomar S, não pode tomar. Tem um nome, alguém sabe, não sei o que, Silone, eu sei que é um nome meio complicado aí. Ela não pode tomar isso aí, ela sempre me fala, eu sempre esqueço. Eu falei, ah, pode deixar. Como? Isso, alérgica a acetilcilicilona. Bom, é isso aí. Bom, eu também não sei falar. Ela me falou também, não escutei aqui a Maria Lúcia. Então, assim, tem pessoas, o corpo é diferente, né? O jeito é diferente. Você tem os hormônios que funcionam de uma forma. Eu tenho hormônios que funcionam de outra. Eu não posso ir e me medicar e pegar uma orientação sua, porque você deu certo, porque você é de um jeito, eu sou de outro. Sabe assim? Então nós somos diferentes. Temos uma frequência diferente. Você vai tomar chá e casca sagrada, é o fim do mundo. Né? Então assim, o que a espiritualidade diz? Que quanto mais pessoas estiverem vibrando nessa frequência mais alta, mais o planeta vai se beneficiar nesse momento de transição, porque mais irmãos estão emanando luz. Né? E quando, olha só, quando alcançamos essa frequência elevada, podemos, vocês vão ver, nós vamos poder compreender o verdadeiro amor incondicional. E temos, aí nós vamos ter o desejo que os nossos irmãos também alcancem essa frequência, porque, sabe aquele símbolo do infinito? É uma coisa que vai e vem, é uma coisa gostosa, é uma coisa que você se sente tipo, nossa, eu sou feliz, eu não tenho necessidade de nada, eu sou feliz. Né? Nossa, que coisa! Porque hoje nós estamos num sistema assim, você precisa ser feliz. E para ser feliz, você precisa ter um apartamento na praia, um sítio, você precisa morar numa casa grande, você precisa ter um carro chique do ano para você ser feliz. Para você ser feliz, você precisa casar, ter filhos, uma família. Sabe assim? Para você ser feliz, você precisa ir para Disney. Vai lá para Disney. Eu fui para Disney. Ficaria um louco naquele sol, naquelas filas, o dia todo para andar em dois brinquedos. Ficaria um louco. Né, para tirar aquela foto de castelinho. Que coisa! É tudo um tabuleiro, sabe? Tudo ilusão. Porque é uma sensação de felicidade plena. Por quê? Porque você percebe que a necessidade não vem de fora, ela está dentro de você. Porque, sabe por quê? Porque nós conseguimos conectar com a nossa alma, onde reside o quê? O amor incondicional, porque nossa alma é divina.